Movimento Junta Solução Timor-Leste Frederico Cabral hatou a preocupação né, tamba tuir sirani hare povo barak sai vitimona ba implementação cerca sanitária iha âmbito COVID-19. Frederico Cabral hateten durante a população iha deit uma sira barak mak sai vitima mai be governo la prepara condição uluk basira. Maneira de cerca sanitária ne bemak durante dan usa o estado de conava COVID né precisa halo mecanismo de detecta primeiro. Vai hira que ser irane quando continua tem que ser hanno em condição povo em condição né para depois se cerca sanitária ne continua então povo em mores né unsa. Tamba durante la ne cerca sanitária ne halo povo ne sai vítima tamba sira ne atividade econômica para do hotu boato tudo la ia sira la beleta na sesuruma e adliutan governo la ia meus ida dia para atu bele resolve problema se era nevema como isso vai ir a tamba implementação cerca sanitária ou confinamento obrigatório nevema que a estrada cria. Porta-voz Movimento Junta Solução Timor-Leste, essa de Queiros Brandão Mos sugere para o governo a tuteto ulu clai vai ir a aplicatan cerca sanitária onde foi impacto o povo nemores. Forra noiva, governo precisa ter tu fali. Política, estado de emergência no cerca sanitária, tamba e cusicusne, política refere la iha ona ninia, efetividade, hodi prevene COVID-19. Hodi Junta Salvação Timor-Leste em Naran, hakara kato apreciação no parabéns para Mambot Kairala Sanana Guzmão, no equipa nebe consegue duni, normaliza movimento vida, moris comunidade, vítima inundação sira, iha maslidun tasitolu ho aktividade hadi estrada no supa be lagoa ho di reduz iha volume be refere. Movimento Nemos husuba Centro Integrado de Gestão Crise ato organiza ho di hadia fali mecanismo hato informação ba público kono ba regra cerca sanitária nian nune informação nebe sai ba público labele halo povo confusão. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.